Olá meus amigos, aqui é o Marcão da Bom Clima Ar Condicionado. Quero dar uma dica para vocês aí sobre o carro New Fiesta. Esse carro aqui tem um defeito crônico, já chegou vários para mim já com esse defeito. Ele tem um defeito muito crônico. Quando você liga o ar condicionado e o sistema de ventilação, ele dá um barulho muito forte aqui do lado do motorista. Eu não vou mostrar o barulho agora porque eu já troquei a peça. Ele também estava sem dar barulho quando chegou. Ele dava às vezes e às vezes não, ele é intermitente. Então ele dá um barulho muito alto do lado do motorista. Quando você já liga a chave, já liga o sistema de ventilação, ele começa a dar um barulho muito forte. O que causa isso? Geralmente esse atuador aqui, ó. O atuador de direcionamento de vento. Tanto para a parte frontal, o rosto do motorista ou do passageiro, e também para a parte inferior dos pés. Então ele controla. Quando você faz o controle aqui no comando, tanto o rosto, o peito ou o pé, ele gira a engrenagem dentro dele. O que acontece? Esse carro ele tem um defeito muito crônico de quebrar as engrenagens dentro do atuador. Aqui eu já abri o atuador e aqui eu vou mostrar para vocês. Não sei se vai dar para ver por causa da claridão. Ele tem um dente quebrado. Acho que não vai dar para focar. Ele tem um dente quebrado. O que acontece? Quando ele girava, ele patinava nas engrenagens da caixa de ar e consequentemente ele traz esse barulho que incomoda tanto o motorista como o passageiro. E geralmente esse barulho dura 10 segundos e a cliente estava reclamando desse carro aqui também. Às vezes não estava dando barulho só quando ligava a chave. Às vezes em movimento ele já começava a trepidar desse barulho. Por quê? Faltava um dente da engrenagem, como eu já disse aqui. Eu abri ele para você ver. Ele é composto de um motor, de uma parte aqui onde tem uma placa e mais algumas engrenagens, 3 engrenagens. Eu vou mostrar para vocês como é que se troca ele. A função do atuador de passagem de ar. Quando você coloca para servente para os peitos, ele gira. Quando você coloca para os pés, a função dele é de direcionamento para o peito do motorista ou do passageiro ou para os pés. Aqui está a função peito frontal. Vou colocar agora para sair para os pés, na hora que ele vai começar a girar. Tá girando, tá vendo? Então a função dele é para direcionamento para os peitos e para os pés. Então quando ele quebra a engrenagem dentro, fica dando esse barulho que incomoda muito tanto o motorista como o passageiro. Vou colocar só para a parte frontal do motorista e do passageiro. Ele vai girar, então quando as engrenagens quebram, dá aquele barulho que incomoda muito mesmo. Meus amigos, vou dar uma dica para vocês como é que troca esse atuador. Atuador de passagem de vento da caixa de ar. Para ficar mais fácil para ter acesso a ele, você tira a capa inferior do volante. São 2 parafusos do lado do volante, de cá, um de cá e um embaixo. Já deixei folgado aqui para mostrar para vocês. Tira essa tampa aqui também, a tampa inferior aqui do painel, para ter acesso mais fácil. Tira essa capa inferior, como eu já disse. Puxa ela. Aí vocês vão ter acesso a ele aqui embaixo. Eu já coloquei o novo ali, falta só apertar os parafusos. Vou mostrar para vocês. Tem um parafuso embaixo aqui. Ver se alcança ali meu dedo. Um aqui e um na parte superior. Então tem um embaixo e um em cima. Então tirando essas 2 capas aqui, o acesso fica mais fácil. O parafuso de cima ele é bem chato de tirar. Tem que ter um pouquinho de paciência para tirar ele. E na hora que for montar ele também tem que ter cuidado, tá? Às vezes ele vem descalibrado, desregulado. E você na hora de colocar pode acabar quebrando ele de novo. Então sempre tem que ter atenção na posição que está direcionado o vento e na posição que ele está. Esse aqui veio desregulado, tive que regular e colocar certinho para não acabar quebrando o novo.